E aí, gente, tudo bem? Hoje eu vou ensinar, hoje eu vou ensinar a fazer um aviãozinho de papel, gente, olha. Dá machado um pouco, né, mas dá pro gás. Vamos começar. Daí esquecendo. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo para os outros amigos seus. Deixar o like aí, tá, gente? Agora vamos para o vídeo de hoje. Pera aí, deixa eu continuar aqui, mano. Pera aí, tá, gente? Olha, camisa, tá, ó. Tô camisa. Deixa eu fazer aqui, pera aí. Olha a camisa, gente. Medo. É o meu segundo preferido, porque no outro vídeo eu falei que o meu preferido é o Bandeira. Mas é mesmo, sabe, gente? É mesmo! É o segundo mais preferido do meu. É o vermelho. O vermelho é o meu preferido. Tá. Gente, ó, você vai dobrar, ó, na pontinha, tá, ó, junto com a pontinha, tá? Aqui, ó, o papel, tá vendo? Ó, junto com a pontinha, tá, pontinha com pontinha. Aí, quando você acabar de fazer pontinha com pontinha assim, você vai tirar, vai aparecer uma linha. Aí você vai fazer, peraí que eu vou fazer, tá, gente? Aí depois vocês fazem aí. Eu vou te mostrar pra vocês. Pera aí, tá quase. Like aqui. Deixa o like aí, gente, ó. Assim, ó, tá vendo? Fazer assim. Tá vendo de papel. Aí depois, gente, vocês vão fazer isso aqui, ó. Pera aí que primeiro eu vou fazer aqui, depois eu mostro pra vocês, tá? Porque tá difícil, tá difícil. Você vai fazer isso. Aí, tá, gente? Vai assim de novo. Tá. Ai, meu Deus. Depois você faz. Ó. Vai ser um pouquinho difícil fazer na sua casa, tá? Aí você vai fazer assim, ó. Vai ter que ficar assim, ó. Tá vendo? Só pega um papelzinho, qualquer papel, tá, gente? Aí você vai dobra assim, ó. Dobra, ó. Assim, ó. Dobra. Quem já tá fazendo aí, ó. Parabéns. Assim, ó. Viu? Assim, ó. Viu? Olha como tá ficando, gente. Ó. Viu? A pontinha, ó, tá bem afiada. Ó, tá vendo? Pontinha, ó, tá afiadinha. Aí, gente, depois que você fazer isso, você vai dobrar esse papel aqui, ó. Pera aí. Aí, tá, gente? Tipo, gosto de fazer assim. Assim, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Viu? Aperta aqui, ó. Tá vendo? Olha como que ficou o nosso aviãozinho de papel. Aponta. Viu? Aviãozinho. Deixa o like, se inscreva no canal e valeu!